Bom, nós estamos aqui em Aparecida. Isso aqui é fila, para quê? Fila para os doces? Isso. É os doces, né? Gravando, né? O doce é da... como é que é isso? É a comunidade que fez? Como não, é que... esse doce é da comprado em Minas. É, né? Vem de Minas. Tem 12 toneladas. 12 toneladas e 12 santinhos. Isso. 12 mil. 12 mil santinhos. E esse santinho, quem faz? É feito aqui na aqui Aparecida mesmo. Aparecida mesmo. Qual é o nome do senhor? Jonas, né? Tá bom, seu Jonas. E aí, a senhora, tudo bem? Então o negócio tá bem organizado aí? A gente tenta, né? Tenta, né? Tá ótimo. É difícil pra gente é ajudar, né? É o pessoal da comunidade aqui mesmo que ajuda, né? Isso, né? Tá bom. Qual o nome da senhora? Meire, né? Pagando promessa, né? É, tem que ajudar pra pagar promessa. Ah, tá bom. Tá certo, então. Aí, ó. Vamos ver aqui agora. Recebeu o pratinho, doce com doce. São Benedito aqui, pãozinho. Aí, que maravilha, ó. Aí, ó. A senhora tá aí fazendo esse trabalho voluntário, né? Muito bem. Muito bem, parabéns. Ó, o santinho aqui que eu recebi também. Opa! Maravilha, maravilha. Parabéns pra vocês, hein? Parabéns aí. Depois assiste no YouTube, na internet, hein? Tá bom? Entrega dos doces aí de São Benedito aqui. Aí, isso. Muito bem, aqui, ó. Recebeu aí, dona Zenaide? Emocionante, tem doce pra todo mundo, você viu? 12 toneladas de doce. Olha lá o monte lá. De novo. Como é que é? Fala aí. Viva São Benedito! Falou aí. O pessoal recebendo. Tem doce santinho pra todo mundo aqui, ó. Todo mundo recebendo. Aqui, olha aí, ó. Santinho pra todo mundo aqui. Ó. Olha o pessoal aí, trabalho voluntário aí, ó, entregando aí, ó, tá vendo? Pra todo mundo, opa, tudo bem? Isso, tchau. Depois vocês vão procurar na internet, hein? No YouTube, olha lá no YouTube, tá bom? Trabalho de vocês aí, ó, entregando aí, falou, parabéns, hein? Guarda o pão também, o pão e o doce, tá não? Você acha que o doce vai cair? Põe um pão também, filho. Aí, ó. Todo mundo recebendo aqui, ó. Isso. Muito bem, aí, ó. Esse pessoal. Aí, ó, esse pessoal que é da comunidade aqui? É daqui de Aparecida mesmo? De Aparecida e cidades vizinhas. Cidades vizinhas. Vem todo mundo ajudar aí, né? Todo mundo ajudar, vamos lá. Tá. Tá. E tem doce pra todo mundo, rapaz? Tem? Aquilo lá tudo é pra distribuir ainda? Tudo aquilo. É, né? Vamos ver se eu consigo. Isso, tá bom. Tá certo. Obrigado aí. Obrigado. Falou. Hein? Tem almoço lá? Isso. Será que vai dar doce pra todo mundo aí? Vai? Todo mundo? É 12 toneladas. 12 toneladas, né? É, mas tem a caixinha também, né? E tudo. Tem suficiente pra todo mundo, né? Tá bom, então. Eita, vamos lá filmar. Viva! Viva São Benedito. Aí, ó. Conseguindo filmar aqui. Tá, o senhor ajuda aqui como trabalho voluntário, não é isso? Voluntário. Todo mundo aqui é voluntário. Todo mundo voluntário, né? Qual é o nome do senhor? Meu nome é Duda. Duda, como é que isso foi feito aonde? Confeccionado aonde? O doce foi confeccionado em Piracicaba. Em Piracicaba, 12 toneladas, aí é distribuído nas embalagens. Essas embalagens foi uma embalagem especial, né? Que vocês fizeram justamente para a festa, né? Festa e tal. Então aí a necessidade também de fazer 12 mil embalagens, né? Esse investimento é o quê? Quem é que financia isso? É doação da festa e leilão de gado. Faz leilão e tudo, arrecada o dinheiro durante o ano. Tem um carnê que a gente vende também, Vico, e... Tá. Aí as pessoas da comunidade, cidades vizinhas aqui, todo mundo ajuda. Mundo aqui é né? Voluntário. Então vamos dar uma filmada assim. Ninguém ganha nada, né? E aqui por que tem imagem ali de São Benedito e tudo? Vamos ver. Ali, né? Fazer uma filmagem aqui. Isso. Tudo bem.
Muito bem. Das coordenadoras. Como é que é o nome da senhora? Qual é o nome da senhora? Chita. Chita, né? Chita, nós estamos fazendo esse videozinho pra, sobre a festa São Benedito para botar na internet, no YouTube, né, e tal. E aí estamos parabenizando aqui o trabalho de vocês, trabalho voluntário aqui, maravilhoso isso na festa São Benedito. Vocês estão de parabéns, tá? 102 pessoas, 112, né? São 112 pessoas. Aí tem essa camisa especial, tem escrito doces atrás, né? Doces atrás. Então tem 112 pessoas que no trabalho na equipe aqui do trabalho voluntário. Ali estão embalando ali, né? Tô fazendo... Já foi embalado, já levando lá para fora. Ah, levando para fora. Embalado foi ontem. Foi ontem. É um trabalho que passa até a madrugada também? Não. Não. Porque a equipe é grande, né? Todo mundo é grande, ajuda, né? Prática. Tá bom. Começou 8h30 e terminou. É. Quanto? Às 15 horas. Às 15 horas, 12 né? 12 mil potes já estavam embalados. 12 mil potes embalados, né? Mas desde cedo que vocês estão distribuindo, não chegou ainda nem 10 mil ainda, não? Ah, não. Começou meio-dia. Ah, começou no meio-dia. Começa depois no meio-dia. Lá. Tá. Ainda tem isso tudo aqui para distribuir. Então o pessoal pode ficar tranquilo, né? Ah, não. Tá bom, então. Tá bom. Deixa eu só concluir o vídeo aqui, tá? Só concluir. Bom, estamos aqui na festa São Benedito, né, mostrando aqui a embalagem aqui, a distribuição dos doces, dos santinhos, né? Esse santinho é o quê? Artesanal? Quem é que faz o santinho, vocês sabem? Aqui são várias fábricas, essas fábricas, né? Tá. Aí faz o santinho e vocês pegam, aí já encomendam 12 mil para poder... É daí pra cima. Tá bom então, tá certo então, tá bom. Então, os pães também. Os pães de São Benedito. Disseram que essa imagem é pra ficar na cozinha, né? Pra nunca faltar comida. Coloca na cozinha. Na cozinha. É, né? Tá bom então. É, a senhora meu é Chica? Eu sou Francisca. Mundo Chica, né? E o Duda, né? Duda. Tá bom. Tá bom então. Obrigado a vocês aí. Isso. Obrigado aí, pessoal. Dá um adeusinho aí pra gente aí, ó, na internet. Vão passar todo mundo na internet aí, ó. Isso. Tá bom, tá bom. Obrigado a vocês. Parabéns aí pelo trabalho de vocês. Parabéns aí, tá? Parabéns aí pelo trabalho de vocês aí, tá bom? Falou, meu chefe. Obrigado aí, tá? Parabéns. Ó, tem até um jovem aqui também, né? É isso. Falou. Obrigado aí. Falou, meu chefe. Obrigado. Bom, concluindo esse vídeo aqui pro canal Clério Borges do YouTube.